Mas na Regreen não é isso, na Regreen a gente quer biodiversidade, por isso para as pessoas e para o planeta, né? Porque a floresta em pé, quando tem biodiversidade, ela tem muito valor, né? Ela traz muitos serviços ecossistêmicos, não é só o ar que fica mais limpo, você tem todo o ciclo hidrológico é restaurado, né? E além disso, você tem toda uma gama de produtos que saem da floresta, que também são muito valiosos, né? Não só seus frutos, a gente sabe o cacau florestal, café florestal, tem N produtos que vêm aí da floresta em pé, mas também bioativos, que compõem fármacos, que compõem cosméticos, que compõem alimento, né? Então tem muito valor da floresta em pé, por isso para as pessoas e para o planeta.